desce pra João Chante. Vou esperar ele aqui. É melhor nesse sentido do que. Mas aqui é onde? Ali? É. O que você acha? Tá bom? Dá pra botar na contramão aqui. Vou acelerar aqui e pegar a pluma ali. Charlie 180, isso aí foi uma das equipes, hein? Negativo, Charlie não tá querendo parar, ele tentando abordar, mas não tá querendo parar, ele tá vazando. Não, velho. Vai reportando o QTH aí pras equipes. Próximo do contato Max, hein, QTL, próximo do contato Max. Vai cruzar o viaduto da Church agora, hein? Agora sai aqui. Ele devia subindo do sítio. Troca de tiro! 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 Tá indo no sentido terminal do Pinheirinho, as viaturas aí que acelerem, vão bloquear aí. Estilo a colina do Cineu agora. Tá chegando o terminal do Pinheirinho. Segura, segura! Tá, na José Rodrigues Pinheiro, João Rodrigues Pinheiro, entre a Camargo Pinto e a Fátima Barca, a viatura 78 tá parada aí, a 76 chegou agora junto aí. Ok,
Pode passar o nome da rua novamente pro balcão? João, João Rodrigues Pinheiro, entre a Camargo Pinto e a Fátima Bach, sentido SIC aí que até. Ai! Que é gênio, por causa que eu ouço. Tem bastante região de mata, e tem mais saindo pra Egito Contorno. Fátima Bach, qual que é, Pia? Estão parados lá, que é sério. Vamos lá tirar apoio lá, pessoal, pra ver como está a situação. Pia, é a outra. Essa é a Tiro Brunete. Tipo QTH, quase esquina Camargo Pinto aí, que é sério. Direita aqui, ó. João Rodrigues Pinheiro, Francisco Camargo Pinto aí, quase esquina aí. Cuidado que aqui é aquela rua. Meu Deus, pô. Vai, caceta! Prossiga, Falcão. Calma, o senhor tem que fazer uma situação no Pinheirinho? A gente tá acionando pra apoio aqui, quer dizer, né? Cadê? Esquerda. Tô aguardando informação lá da viatura, preciso pra comparar pra